Você nunca viu esse cara falando besteira no trânsito, né? Como é que foi gravar essa série de trânsito olha, que tá chegando por aí? Foi sofrida. Foi sofrida. Eu passei uma... Eu já passo nervoso normalmente, mas aí como eu gravei essa série prestando atenção e com um instrutor piorou, do né? lado, piorou. Uhum. Piorou, piorou muito mais. Você, quantos episódios? São 4 episódios dessa série. O primeiro vai rodar hoje. Você preste muita atenção, porque você pode deixar o nosso trânsito melhor seguindo as regras, dirigindo certinho. Isso. E levando em consideração todas as dicas que a gente vai dar. Pelo amor de Deus. Primeiro de tudo, gente, seta. Eu só tenho isso pra falar. Seta. Agora pode ler o restante Posso? Do VT. Não, não, não vou nem ler mais nada. Pode rodar. Mais um dia tranquilo, né? Pegar um trânsito suave aqui pra ir pra TV. Para ir trabalhar, sempre com muito cuidado. Alá, alá, dá seta, seta, minha senhora, seta. Aí, ó, vai mais devagar, vai um pouco mais devagar. Tem que fazer um contorno, tudo errado aqui. Isso, você quer entrar na minha frente, mas e a seta? Olha lá, só vai enfiando o carro, só vai lá. Só vai enfiando o carro, a seta que é bom, nada, né? Ô, minha senhora. Tem gente que não deveria dirigir, deveria ficar em casa. O Brasil tem cerca de 74 milhões de condutores habilitados e, segundo a Organização Mundial da Saúde, é o terceiro país com mais mortes no trânsito, ficando atrás da Índia e da China. E, segundo os dados, o que mais causa esses acidentes fatais é o uso e o abuso de álcool e do celular ao dirigir. Eu convido você a dar uma voltinha de carro comigo pra gente ver o que mais tem de errado por aí. E quem vai ajudar a gente nessa missão é o Rodrigo, meu xará. Tudo bem, Rodrigo? Prazer, Rodrigo. Tudo certo. O Rodrigo é instrutor de trânsito e vai dar uma voltinha com a gente. Nosso cinegrafista Douglas tá ali atrás. Dá um salve aí, Doug. Ele tem que ficar ali pra captar o áudio. E nós vamos dar uma voltinha de carro e ver o que tá acontecendo. Rodrigo, por que eu tenho a impressão que o trânsito de Rio Preto, o trânsito no geral, tá cada vez pior, tá cada vez mais caótico, o pessoal cada vez mais imprudente? O aumento dos carros nas vias, né, é um fator. A condição adversa, que é a pessoa, as pessoas estão cada vez mais sem paciência, a pressa. Por exemplo, uma coisa que eu percebo muito, né? Eu dirijo para vir para o trabalho, para ir para todo qualquer lugar, seta. Seta é alguma coisa assim muito especial para ser usada em alguma data comemorativa ou não? Porque o pessoal não usa seta. Aqui a gente tem um sério problema em questão de seta, né? Quando a gente ensina os alunos na autoescola, a gente fala que a seta é um do componente mais importante do carro. Porque a pessoa que está atrás de você, ela vai saber a sua próxima decisão, a pessoa que está na frente também, ela pode tomar uma decisão porque você sinalizou antecipado. Então... Outra coisa, a velocidade, que nem agora a gente acabou de perceber que tem um carro na nossa frente que está muito abaixo da velocidade permitida. Isso também atrapalha o trânsito? Atrapalha sim, porém, essas pessoas que andam nessa velocidade menor, elas sempre têm que estar andando na via da direita. A via da esquerda é sempre uma via com trânsito mais rápido, né? Qual a importância de respeitar o semáforo? Porque a gente flagrou também várias pessoas atravessando o semáforo vermelho. A questão do semáforo, aqui em Rio Preto tem bastante semáforo que ele vai na contagem regressiva, né? Uhum. Então isso ajuda você ter vai ficar amarelo. No amarelo você já vai controlando no freio o carro de trás saber que você vai parar no sinal. E sempre com antecedência, e não amarelo, acelerar e passar rápido, né? Fala, eu fico muito irritado no trânsito. Olha lá, a pessoa não me deu seta agora pra virar.
Então, isso atrapalha o trânsito. Bastante. Porque ninguém sabe, né? Ninguém tem bola de cristal, né? Pra adivinhar pra onde você vai. É isso aí. Outra coisa que flagramos muito. Isso aqui, ó. Galera dirigindo e utilizando o bendito do celular. É uma infração de trânsito, né? Rodrigo, eu vou falar pra você que o celular, ele é uma infração gravíssima. Entendeu? Por quê? Um dos motivos que mais acontece acidente é a questão do celular. Então, as pessoas têm que tomar muito cuidado. É proibido usar o celular dirigindo, né? Ah, eu tô num semáforo. Eu vou utilizar o celular. Não pode. Por quê? O carro ainda está em trânsito. A pessoa ela tem que estar atenta em tudo que está acontecendo. Então, celular, ele não pode ser usado no veículo. Ah, foi precisar atender o celular? Encosta, estaciona. Atende o celular, fala, desliga. Segurança em primeiro lugar. Com certeza. Então nem, por exemplo, eu vejo muita gente, ah, parou no semáforo, vou dar uma olhadinha ali, uma mensagem. Não, porque o carro ele está em trânsito. Então, a partir do momento que o carro está em trânsito, ele tem que estar atento, focado em dirigir. Rodrigo, então, qual seria a dica principal aí, ou uma dica geral que você poderia deixar pra gente ficar em paz no trânsito, conseguir dirigir bem e ajudar o trânsito da cidade a fluir? Primeira coisa, né, a gente tem que ser prudente, a gente tem que ter um cuidado com os veículos, com o trânsito, respeitar as leis de trânsito, ter o bom senso no trânsito, que isso é o mais importante. Outra coisa que você também comentou é que pra gente sair com um pouquinho antes, né, dos nossos compromissos, pra não ter pressa, pra dirigir com tranquilidade, com calma, né? É porque a pressa, você vai acelerar mais, você vai passar onde você tem que parar, então a pressa, ela é inimiga, né, da condição adversa, da direção defensiva, né? Então, sair antes, ter calma, tranquilidade e respeitar as pessoas ao redor, os carros, os outros veículos. Isso ainda vai fazer um trânsito mais saudável. Dá passagem para esse carro! Vamos! Olha, olha. E você vai enfiar esse carro aonde? Aonde? Ah lá, e essa senhora vai com esse carro em cima de mim? Opa! Deixou em casa, essa seta.